Vamos lá? Um, Jean, 2 milhões de dólares. O primeiro ganhador de hoje tinha apenas 19 anos quando ganhou o grande prêmio de 2 milhões de dólares. Seu nome é Jean e ele atualmente mora na Flórida. Jean conta que conheceu a lei da atração aos 18 anos através do livro e DVD O Segredo, porém só obteve resultados depois de conhecer e praticar os ensinamentos dos Abraham Hicks. Aliás, sua história só ficou conhecida quando ele decidiu compartilhá-la em um fórum dos Estados Unidos focado nos Abraham. Na ocasião, ele tinha 22 anos. Eu vou compartilhar com vocês aqui na íntegra o que ele escreveu nesse fórum, toda a sua história, sua trajetória e sua manifestação, incluindo as técnicas que ele utilizou para ganhar os 2 milhões de dólares na loteria. Vamos lá? A história de Jean, um fiel estudante dos ensinamentos de Abraham Hicks. Meu nome é Jean e moro em Sarasota, na Flórida. E esta é a minha história sobre como eu vim a conhecer, aprender e compreender, ainda aprendendo mais, sobre os ensinamentos do Abraham. Tudo começou quando tive a vontade de ganhar na loteria. Eu ganhei na loteria quando eu tinha 19 anos e morava em Nova Jersey. Hoje tenho 22 anos e moro em Sarasota, na Flórida. Eu aprendi sobre a lei da atração quando eu tinha 18 anos e foi por meio do documentário Segredo. Eu vi sobre isso na TV e imediatamente entrei na internet. Encomendei o livro e o DVD. Eu me familiarizei com esses ensinamentos e comecei a aplicá-los na minha vida. E isso definitivamente mudou minha perspectiva sobre a vida. Quando eu tinha 19 anos, as coisas na minha vida e na minha casa estavam indo muito mal. Minha família era muito conturbada e desestruturada. Lembro-me de um dia dizer para mim mesmo: vou encontrar um jeito de sair dessa situação e nunca olhar para trás. E me deparei com os ensinamentos de Abraham Hicks e fiquei surpreso com a forma como o Abraham ensinava a lei da atração em detalhes. Eu vim a ter uma compreensão mais ampla da lei da atração através dos ensinamentos do Abraham. Muita coisa que antes eu sentia dificuldade em entender foram explicadas em detalhes pelos Abraham. Foi só aí que minha vida começou a mudar de verdade. Eu ainda estava ansioso para ir embora de casa, mas não tinha meios financeiros para fazê-lo. Então comecei a comprar bilhetes de aposta da Mega Millions, mas sem sucesso. Eu comprei o bilhete da Mega Millions por cerca de 5 meses e tentei manifestar o prêmio, mas nada aconteceu. Lembro-me de pensar comigo mesmo que seria mais fácil jogar na loteria de Nova Jersey, chamada Pick Six, já que havia menos pessoas disputando o mesmo prêmio, pois é apenas uma loteria estadual, não é uma loteria federal como a Mega Millions. Então, comecei a comprar os bilhetes da Pick Six toda semana, mas sem sucesso. Quando comecei a comprar o bilhete para a Pick Six Lotto, tive um sonho em que recebi um bilhete com a palavra ganhador impressa nele. Então, acordei e tive a determinação indescritível de ganhar. Eu disse para mim mesmo: eu vou ganhar o jackpot. Comecei então a levar a sério a conquista de aprender tudo que podia sobre lei da atração através dos ensinamentos de Abraham. Comecei a compreender melhor a lei da atração, a energia e as vibrações por causa dos Abraham. Fiz uma lista de tudo que pensava de mim mesmo, do dinheiro, da loteria. Eu percebi que não tinha muita autoestima e amor próprio. Minha prioridade era me amar, me aceitar, me sentir merecedor de tudo de bom que a vida tivesse a oferecer. Fiz então uma lista de afirmações positivas sobre finanças, abundância e riqueza, e repeti as afirmações todos os dias em todas as oportunidades que eu tinha quando estava em casa. E depois de um tempo, percebi que foi ficando fácil entrar em sintonia e implantar as afirmações no meu subconsciente muito rapidamente. Fiz então um quadro de visualização a partir de fotos impressas na internet. Colei-as em um pedaço de papelão
e depois coloquei na parede onde eu podia ver e sentir satisfação por essas coisas no agora, como se elas já fossem minhas. Comecei a meditar todos os dias e treinar minha mente para viver em modo de apreciação e contemplação, como Abraham ensina. Eu meditava em posição de lótus e transmutava meu estado mental, aumentando a minha vibração. Então, quando eu sentia a minha vibração subir, eu começava a agradecer ao universo por tudo o que eu tinha. Eu fazia disso uma prática diária. Cheguei ao ponto de sentir tanta gratidão na minha vida que a energia da gratidão andava por cada cabelo do meu corpo. Eu me arrepiava de tanta gratidão. Era incrível como eu realmente me sentia grato por cada pequena coisa na minha vida. Nesse ponto, a minha autoconfiança, meu apreço, meu amor próprio subiram a alturas inacreditáveis. Lembro-me de sentir que eu estava no topo do mundo. Eu me senti tão bem que até as pessoas negativas que estavam na minha vida naquela época, isso simplesmente não parecia me afetar mais. Comecei a ganhar mais dinheiro com o trabalho que eu tinha na época e tudo estava indo muito bem. Nesse momento eu tinha o desejo ardente de ganhar milhões de dólares e nunca parei de jogar na loteria duas vezes por semana, mesmo que eu sentisse o que estava acontecendo onde estava. E eu continuei dizendo, sentindo e acreditando nas afirmações. Continuei visualizando e sentindo apreço pelas coisas que eu tinha no meu quadro de visualização. Continuei a meditar e a treinar minha mente para viver em um estado constante de apreciação até o dia em que eu ganhei o prêmio máximo da loteria americana. Nunca parei de fazer essa coisa ao longo desse processo. Eu impregnei na minha mente e na minha vibração a ideia de que o prêmio da loteria já era meu, e de tal forma que a visualização era cheia de sentimento, de satisfação do desejo realizado. Uma coisa que Abraham disse que finalmente me atingiu em cheio foi: você deve viver mais no seu sonho do que na sua realidade. E isso é exatamente o que eu estava fazendo. Me senti tão bem porque eu vivia constantemente mais no meu sonho do que na minha realidade. Eu sempre visualizava e sentia que já estava vivendo a vida dos meus sonhos. Eu vivia mais nos meus sonhos do que na minha realidade. Eu me sentia grato por tudo que eu tinha enquanto ansiava ardentemente pelo prêmio da loteria. No mês em que eu finalmente ganhei o prêmio máximo, eu já havia conseguido colocar a minha vibração em uma frequência de plena expectativa. Eu acreditei de fato que estava indo para ganhar. Me lembro que em uma segunda-feira eu fui comprar 20 bilhetes de loteria que me custaram 20 dólares. Como sempre, eu coloquei no bolso de trás, acendi um cigarro e fui para casa. Uma coisa que eu quero ressaltar é que eu nunca olhei para os números. Depois de um tempo, os números não eram importantes. Comecei a olhar para o bilhete como se fosse apenas um ingresso. As possibilidades, os números e as probabilidades não importavam mais. Eu comprava os bilhetes e raramente olhava para os números. De qualquer forma, naquele dia cheguei em casa e coloquei os bilhetes dentro da minha caixa de sapatos. No dia seguinte, eu acordei e resolvi ir online checar o sorteio da noite anterior. E para minha surpresa, um dos meus 20 bilhetes havia ganhado um jackpot de 2 milhões de dólares. Lembro-me de ter tido um sentimento que eu não posso descrever. Eu estava em choque. Apenas me recordo de me levantar e andar zanzando pela casa sem saber o que fazer. Eu não tinha um relacionamento afetivo próximo com a minha mãe, com quem eu vivia, ou com qualquer outro membro da família. Então não tinha ninguém de confiança com quem eu pudesse compartilhar aquela alegria. Então acabei guardando para mim mesmo. Uma semana depois, peguei um táxi para a sede da loteria e validei meu bilhete. E os funcionários da loteria ficaram meio que surpresos com o fato deste adolescente de 19 anos validar um bilhete de 2 milhões de dólares sozinho. Mas assinei toda a papelada e acabei. Eu ganhei o prêmio de 2 milhões de dólares, o que me deixou com a quantia de 850 mil dólares
depois de todos os descontos dos impostos federais. Voltei para casa e esperei um mês para me mudar, não antes que eu me reconciliasse com a minha mãe. Hoje vivo uma vida muito confortável aqui em Sarasota, na Flórida. Tenho minha casa própria, um negócio de sucesso e mais alguns bens. Graças aos bons investimentos que eu fiz com meu prêmio, atualmente tenho muito mais dinheiro do que o valor que ganhei na loteria. Eu estou fazendo faculdade e vou me formar em psicologia em breve. Os materiais de Abraham Hicks que eu li e pelos quais eu tenho muito apreço são os livros Peça e Será Atendido e A Lei da Atração. Além de ler esses livros, eu também assisti todos os vídeos com os ensinamentos de Abraham Hicks disponíveis no YouTube. Abraham Hicks mudou minha vida para sempre. Eu não sei onde eu estaria se não tivesse lido Peça e Será Atendido. Por isso, sou muito grato e amo os Abraham, Esther e Jerry Hicks. De todo meu coração, estou feliz por ter encontrado este fórum onde posso compartilhar minha história. Espero aprender e expandir com todos vocês e desejo que a minha história os inspire. Que a paz e a abundância esteja com todos vocês. História impressionante, não é? Você já conhecia? Escreve aí nos comentários que eu vou amar saber. Se você está gostando do vídeo de hoje, também já deixe o seu gostei, é muito importante para que esse vídeo chegue a mais pessoas. E já se inscreva aqui no canal, pois nós temos vídeos novos sobre lei da atração todas as semanas. Inclusive, eu vou deixar na descrição e primeiro comentário fixado os links para alguns vídeos onde eu falo sobre o livro Peça e Será Atendido, da Esther e do Jerry Hicks, com os ensinamentos de Abraham Hicks. Também vou deixar o link para a Amazon. Caso você queira comprar através desse link, estará apoiando o canal.